Boa tarde. Minhas senhoras e meus senhores, sejam bem-vindos ao Teatro João Vicente e ao FESTIVA, Festival Internacional de Teatro de Barcelos, uma organização da Capoeira, Companhia de Teatro de Barcelos, com o apoio do município de Barcelos. O Teatro de Balugas tem a honra de apresentar a sua 20ª produção intitulada Pão Nosso. Pedimos o favor de não utilizarem os telemóveis durante a representação. O som e a luz dos telemóveis prejudicam mesmo. Desejamos um excelente espetáculo. Boa tarde. A aldeia do Algás foi terra onde já se amassou muito pão e onde se talharam muitas gamelas de pinho. O pão era o sustento, as gamelas também. Uma relação de pequenas histórias que contam mais do que o artefacto, o alimento, o labor, uma recolha de memórias, ladrinhas, cantigas e ofícios, recuperando utensílios e articulando artisticamente com a comunidade a criação do espetáculo. A partir daqui, o Teatro de Balugas aborda de uma forma teatral e poética o ciclo do pão. A aldeia, reconstruindo a partir de princípios diferentes, não tradicionais e quase líricos. Pão Nosso. Enquanto sou rapariga, que humilha.
ceifado tarde, não dá palha nem espiga. A minha saia velhinha está toda rotinha de andar a bailar. Agora tenho uma nova feitinha na moda para eu estrear. Deus te acrescente dentro e fora do forno, para o pobre e para o rico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sou mau diabo. Havia neste lugar a maior seara da aldeia, o maior campo de centeio desta terra e arredores. A dona da seara era a moça mais bonita da aldeia. Era a moça mais bonita da aldeia. Rosinha, a minha Rosinha. Cozia o melhor pão da aldeia. E era a moça mais bonita da aldeia. Já vos disse isso, não disse? Era a moça mais bonita da aldeia. E cozia o melhor pão da aldeia. Mas tinha um feitiço. Tinha um feitiço. Tinha todos os homens da aldeia embaiçados por ela. A Rosinha tinha todos os homens da aldeia embaiçados por ela. Contam as velhas, já muito, muito tempo depois, que houve quem se matou pela Rosinha. Mas não é nesta história, porque esta história é minha e de mais ninguém. Sei do ninho de bardilhões. Mas não o conta ninguém. Thank you.
melhor. O melhor é continuarmos esta história. Nesta seara, montaram telheiro dois bandos. Um de pedreiros e um de gameleiros. E uma guerra intemporal entre eles. Caso onde não há pão todos olham e ninguém tem razão. Minhas senhoras e meus senhores, que começa esta história de um longo dia de verão. São como duas seitas, dois exércitos, dois bandos, duas comanditas. Não há dia em que quase não andem à guerra. E tudo por causa da minha Rosinha. Shhh! Oh, pedreiros! Oh, pedreiros! E de partir pedra para bem longe daqui, que a Rosinha vai casar é comigo! Cala-te, marreco de uma figa! Pendurado! Falas-te alto! Pica, pica, pia! Pica, pica, pia! Para comeres com os teus irmãos! Quando te apanharmos cá embaixo, vais pedir a espinho, amarreco! Eu quero! Tchau, tchau, tchau! Tchau, tchau, tchau! E agora nós, gameleiros? E agora nós, gameleiros? E de cortar madeira para bem longe daqui, com a Rosinha ontem. E dê-me um beijo aqui. E dê-me um beijo aqui. Um beijo mesmo que não tenho! Pica, pica, gamela. Pica, pica, gamela. Para comeres com os teus irmãos. Deixa-te andar, marreca de uma figa. Se eu pudesse subir essa escada, tu vais. Há de cair um dia, vais ter coleiro. Meu pé! Meu coleiro! Meu pé! Meu chachô! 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 Daqui para fora! Sei do ninho de pintacilgos, mas não o conta ninguém. Pisca! Oh, pisca! Para trás, raio de vaca, para trás! Está na hora do texto do padre preferido. Um para nós e três ave-marias.
eu já me esquecia. Eu sou o moleiro e dono deste lugar. O povo chama-me marreco, mas eu quero que o povo se conheça. Sou dono e senhor e deste monte, e deste lugar, e deste tudo. Comi o pão que o diabo amassou para amealhar tanto dinheiro que tenho escondido debaixo do soalho do meu moinho. É um segredo? E só a Rosinha que eu sabe. Só na Rosinha que eu confio. Gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim. Eu gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim. Eu gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim. Eu gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim. Eu gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim. Eu gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim. Eu gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim. Esta história é minha, eu repito as vezes que eu quiser. A minha avó dizia que os segredos contam-se ao pão. E que depois de contados, come-se o pão todo e não se deixa uma migalha. Chamo-me Marreco. Foi o povo. O povo tem a mania de batizar sem água benta, mas eu quero que o povo se coise. Sou dono. Dono e senhor deste monte. Este é o maior moinho da aldeia. Às vezes o povo nem lhe vê. Nem lhe deu o telhado, o moinho. É meu. Comi o pão que o diabo amassou. Às vezes repito a história 2, 3 vezes. Mas a história não sai da minha cabeça. Mas a história é minha, não é de mais ninguém. Trabalhadeira e com tanta chieira? Com certeza que não há, não é? Ora, digo-te uma coisa. São um bar de palermas, pedreiros e gameleiros, mortinhos por trincar aquela broa decente e uma alamanhada. São um bando de codias duntos, aqueles são. Haverá ceifeira mais bonita do que tu? Moça mais aciada, trabalhadeira com tanta cheira. Mas tens razão, são realmente um bando de palermas, gameleiros e padreiros, mortinhos por trincar aquela broa de centeio mal amanhada. Que, olha, que bando de coisas de junto! Sai de um, sobrelo! Sai de uma, paixão! Pelas ceifeiras tem paixão. Rapaz de pedreiros, homem! Se quiseres também sei um segredo de gameleiros. Migalhas também é pão! E só sabes de uma paixão? Mais vale um pão com Deus que dois com o diabo. Mas sei de dois! E com um saco de dinheiro bem pesado, como aos sacos de farinha em cima do meu burro num dia de feira, isso resolve-se já. Toda a gente sabe que és o maior mentiroso deste monte e destas terras. Mas olha, livra-te de nos enganares, que te ceifamos o pio e não só. Mas por quem me tomais? Por quem me tomais? Achegai-vos que eu já conto tudo. Mas e como é que sabemos que isso é
verdade? Que ouvir espantalho nesta seara? Um para a Rosinha e um para mim. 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 Estas duas, a Rosinha diz que estão apaixonadas por mim. Mas também é bom que assim a Rosinha também fica com ciúmes. Mas eu tenho-lhes medo. Eu tenho-lhes medo às duas. Sabes porquê? Uma é bonita como as giestas na primavera, mas é brava como as giestas no tempo no inverno. É brava, brava como as giestas. Eu tenho-lhe medo. Tenho-lhe medo, mas ela é bonita. A outra está cheia. Mas não é do pão que come, como dizem as velhas da aldeia. Foi há 8 meses e meio, na Capela Santa Bárbara, no fim da festa. E eu, ela e o filho de um congo pedreiro. Aquele, o povo pode dizer que é parecido com o moleiro, mas não é. Não é! Não é porque eu vi com o filho do congo pedreiro. Mas não é o pequeno. O pequeno foi na posição que eu vi. E no fim foi embora. É com aquele grande. Aquele grande que está sempre a ameaçar como um dia má de matar. Filho de um cão. Não me mata, não. Também não gosto delas. Eu, se quiser, até as tiro da minha história. Esta história é minha, se eu comando nela. Vale a pena se eu comando na história, não é? Por isso. Uma é brava e outra está cheia e eu gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim, eu gosto da Rosinha. Eu gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim, eu gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim. Eu acho que o melhor e mais acertado é continuarmos esta história. Agora, numa longa noite de verão. Farei e um forno para cozer o teu pão! Hã? Toma, é bonito que eu trouxe. Hã? Xixiu! Ui! Contaram-me uma história. Quem? Moreco! Moreco de uma figa! Não. Não? Dizem que à noite o amor ganha forma, como o pão dentro do forno. Hã? Sim! Polvilha, companheiro! E verás o verdadeiro amor. Oh, Rosinha! Tu vês alguma coisa? Bia! Eu vejo um bom homem, mas eu não vejo bom amor. Não, desculpa. Um beijo? Não. Oh, Rosinha, vê outra vez! Ah! Um beijo? Um amor?
Por aqui e para sempre, Rosinha. Vamos dar tréguas a esta guerra, Rosinha. Uma casa de madeira te farei e gamelas para matar o teu pão não te faltarão. Contaram-me uma história. Quem? Contaram-me uma história. O marreco! Este é o drabão! Não. Dizem que à noite o amor ganha forma, como o pão dentro do forno. Sim, queres ver? Polvilha com farinha e verás o verdadeiro amor. Aonde? Mas eu não vejo o amor, não. Eu não vejo o amor. Sou eu, não sou, Rosinha. Não, eu não vejo. Vocês já repararam como a Rosinha é morena? Eu gosto. As outras são um bocadinho brancas, como a farinha que eu guardo no moinho. Mas a Rosinha é morena. Eu gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim. E o velho? Oh, Rosinha! Espera uma coisa! Calma, um filho. Um dia... Um dia eu mudo esta história toda e mato-os aos dois. Um dia eu mudo esta história e mato-os aos dois. Ai, quando a Rosinha me peneirar! Não vai ter olhos para mais ninguém. A Rosinha não vai ter olhos para mais ninguém. Porque esta história é minha. E nem vocês mandam nesta história.
mas faltava quem manda nesta história sou eu. E ninguém me bate. Eu, se quiser, também não tenho bato nele. E paro esta história quantas vezes me apetecer. Roubei-lhe estas rosinhas para dormir à noite comigo. Ai, que cheira a rosinhas, Santa Teresinha. O pior é que... Que cheira a gesta brava. Ui, que cheiro ao pão acabado de fazer. O padre Porfírio diz que eu vou arder no inferno. Diz que eu hei de arder no inferno e que já tenho as minhas orelhas a arder. Quando lá chegar, que me vai puxar. E eu disse que se atreve que eu puxo no rabo. Sabes porquê? Porque no outro dia eu confessei ao padre Porfírio. E sabes o que eu lhe contei? Que eu gostava muito da Rosinha, que a Rosinha gostava de mim. Eu gostava muito da Rosinha, a Rosinha gostava de mim. Ele disse, oh, cala-te e conta, pá. E ele confessa o resto. E eu disse, sonho com as duas. É verdade, às vezes à noite sonho com as duas. As terceiras. E ele diz que é pecado. O padre se Porfírio que não fala muito, que eu sei muitas coisas sobre ela. Deus nosso Senhor, nunca disse isso. Qual é o problema de eu sonhar com as duas? Não posso? A Rosinha sabe, mas eu não lhe conto. Diz que eu vou arder no inferno. Ele que se atreva, que me puxa as orelhas quando eu lá chegar, que eu puxo do raio e vou rabar ao diabo. Eu gosto tanto da Rosinha. E a Rosinha gosta de mim. Fazem todos parte da minha história. Às vezes, à noite... Eu penso que a história só está na minha cabeça. Então, durmo a noite toda. De manhã, quando acordo, visto a roupa. E a roupa ainda cheira à seara, ainda cheira à terra, ainda cheira ao pão, ainda cheira ao milho, ainda cheira aos padreiros, ainda cheira aos gameleiros, ainda cheira às ceifeiras, ainda cheira à Rosinha. Se está na minha cabeça, é porque esta história é minha, não é só minha, também é deles. Estes dois são irmãos gêmeos. Não acreditam? São irmãos gêmeos. O problema é que quando nasceram, o pequeno mamou menos. São irmãos gêmeos. O padreiro grande com o padreiro pequeno. Mamou menos quando era pequeno. Olha se estes dois fossem gêmeos. O gordo tinha mamado bem. Não sei se já vos contei, mas são irmãos gêmeos. O pedreiro grande e o pedreiro pequeno. O pequeno mal ou menos quando nasceu. São primos. São filhos, netos, todos dos rolas velhos. Já os avós moravam aqui na aldeia, os bisavós. Dizem que já mora aqui a família deles desde que a aldeia foi fundada. É gente que sempre fez parte da aldeia. É secular, é antiga, sempre fez parte da aldeia. Nunca saíram daqui os dois, nunca casaram. Tirá-los daqui era matá-los. Morriam. Uma vez foram a uma festa para lá do monte. Andaram uma semana para voltar. Quando cá chegaram, vinham cheios de fome, rotos, sujos. Disseram que nunca mais saíram da aldeia, nunca mais. Nunca mais saíram da aldeia. E agora, querem casar. Que raio de ideia de velhos. Tinha logo que ser com a minha Rosinha, mas a Rosinha gosta de mim, eu gosto da Rosinha, a Rosinha gosta de mim, eu gosto da Rosinha. São irmãos gêmeos. Não os tinha apontado ainda, mas o pequeno mamou menos quando ele falou. Este filho de um cão livre é uma coisa que eu vou matar. E ao pequeno. O raio da história nunca quer sair da minha cabeça. E
E há dias que eu acordo de manhã que pego a Rosinha. Estão apaixonadas por ti. Só querem o teu dinheiro e vão tentar dia menos dia. É certinho. E vão tentar dia menos. Tu tens um bom coração, homem. E eu tenho medo que tu caias na armadilha delas. O pão do vizinho tira o fastio. Nunca ouviste falar? Nunca ouviste dizer? Rosinha, tu achas que elas me iam tentar pelo dinheiro? Elas não são boas moças como eu. São agrestes como as viestas. O pão da taberna não farta nem governa. Oh. E digo-te mais. Onde há pão, há ratos. Oh. Onde há pão, há ratos. Tu também, Rosinha. Daqui a bocado também atiro da minha história. Onde há pão, há ratos. Também, quanto mais tens, mais queres, Rosinha. Com pão, até belo cônsul, Rosinha. Onde há pão há ratos. Oh, onde há pão há ratos o quê também? Ratos no meu moinho. Pica, pica na pia! Para comer tudo de mão! Piu, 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 piu! Su, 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 su! Leva-me no chão, não me mateis, filho do cão, não me mateis! Não me mateis, que eu tenho um recado para vós! São coisas do coração! Ai, tens-me a partir um braço! Tens-me a partir um braço! Não tens asas agora, não! Ai, não! Hã? Asas tenho! Tenho mesmo? Tenho! Leva-me no chão, que eu tenho... Ai, cão, que me estás a farra! Ai, não me mateis, que eu tenho um segredo para vós! Ai, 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 tenho um recado para vós, são coisas do coração, amo, são coisas das ceifeiras pelas que me pediram para vos contar uma coisa. São coisas do coração. As ceifeiras pediram para vocês dois irem logo à noitinha à casa delas. Mas só à noitinha, quando se ouvir os cães a ladrar. Sorrateiros, que elas vão estar à janela à vossa espera. Não podes contar nada àqueles filhos de uns cães. Ouviste? Ouvi. Achegai-vos, que eu conto-vos tudo. Como sabemos que isso é verdade? Que ouvir espantalho nesta seara. Eu volto. Não vos esqueceis, à noitinha. Só depois dos cães começarem a ladrar. Um para a Rosinha e um para mim. Um para a Rosinha e um para mim. Um para a Rosinha e um para mim. Estes não são mais bons que o meu burro. Também não me interessa assim, a Rosinha fica para mim.
Que viesse! Também era dois. Que viesse um. Bastava o grande. Que eu desfazia em bocadinhos de pão como faço para uma sopa de vinho. Alguma vez eu tinha medo dele. Agora os dois, um homem nem para um lado nem para o outro conseguia fugir. Senão, alguma vez eu tinha medo daquele padreiro. Pica, pica, gamel! Até comeste com os teus irmãos! Piu, piu, piu! Ai, não me esganeis! Não me esganeis! Olha que o gordo está-me a esganar! Não, que o gordo está-me a esganar! Não me esganeis, por favor, que eu tenho um recado para vós! Tenho um recado a ceifar! O quê? Da Rosinha! Ai, estás-me a partir um braço! Tenho um recado, não é da Rosinha! A Rosinha não manda recados! É um recado das ceifeiras! São coisas do coração! Como sabemos que isso é verdade? Tem calma! Elas pediram para vocês dois. Logo à noite, depois dos cães ladrar, na casa delas, à janela, à noitinha. Mas não podes contar nada àqueles filhos de um pão. Ok, ó. Ok, pedreiro, não conteis nada. Elas pediram, por favor. Esta coisa é só para os gameleiros. Eu disse, sem feiras, não vos preocupeis. Mas eu gosto de vocês. E vocês têm de ter saber de uma coisa. Deixam. Eu sempre fui o de um homem. Não deve haver homem mais verdadeiro do que o Anastasiano. Tentes que ter cuidado. Tentes que ter cuidado. Porquê, homem? São moças novas. São moças novas. E com moças novas todo o cuidado é pouco. Ai. E tentes que saber. Quem dá o pão? Dá a educação. Ora, diga lá. Quem dá o pão? Dá a educação. Quem dá o pão, dá a educação. Ao homem mais forte, vai falar assim. Quem dá o pão, dá a educação. Quem dá o pão, dá a educação. Quem dá o pão, dá a educação. Pronto, é isso, é isso. Sim, mas é grosso quando lá chegares. É ali, homem. Quem dá o pão, dá a educação. Quem dá o pão, dá a educação. A chegarmos como os conto tudo. Sabemos que isso é verdade. Pois é! Tu és um mentiroso! Levas-me outro estalo, homem. Que eu ouvir espantalho nesta seara. Dá-me razinho, homem. Sempre foste sumítico. Quem dá o pão? Dá a educação! E dá a vossa vida. Um para a Rosinha, um para mim. Um para a Rosinha, um para mim. Um para a Rosinha, um para mim. Também eram dois. Que viesse um. Podia ser o gordo. Levantava-o no ar. Quem manda nesta história sou eu. Ninguém se ri da minha história. Porque eu cedi que o levanto e o levanto. A história minha não é de mais ninguém.
madeira, quem casa com a ceifeira. Caso eu, menina? E o que tens para me oferecer, gameleiro criado? Pão? E educação? Oh! Oh, pão? Tenho muito! E educação? Não preciso que me dê vosso mecê! Oh. Andou daqui para fora! Oh. E rápido! Oh. Pedra, madeira, quem casa com a ceifeira? Pedra, madeira, quem casa com a ceifeira? Caso eu, menina! E o que tens para me oferecer, pedreiro mar? Paixão para começar e amor para durar! Já chega para conversarmos. Caso eu, menina. E o que tens tu para me oferecer, gameleiro mauro? Pão e educação. Pão tenho eu muito! Educação também eu! Anda daqui para fora rápido! Caso eu, menino. E o que tens tu para me oferecer, pedreiro criado? Pão e educação? Mais um para começar e amor para durar, menina. Assim já chega para começar. Nem mesa sem pão, nem exército sem capitão. O nosso plano está a correr para o planeado, Rosinha. Os gameleiros já contribuíram. Os pedreiros já contribuíram. As ceifeiras já contribuíram. Os iscos estão enfarinhados. O pior vai ser quando os gameleiros descobrirem que as ceifeiras escolheram os gameleiros, os pedreiros.
Isto vai andar. Isto vai andar tudo em rebuliço esta seara. Vou andar até à primavera, empurrado a guerra. Pernas partidas, braços partidos, cabeças partidas. E eu já não preciso de vos matar. E nós vamos poder casar. Dá-me um beijinho. Finalmente vamos poder ficar juntos. E cheio de dinheiro, Rosinha. Ah, o dinheiro não tem importância nenhuma para mim. O importante és tu e o nosso amor. Jesus, estás tão sincero. Eu guardo. Que só em ti é que eu confio. Sim. Só na Rosinha é que eu confio. Eu gosto da Rosinha. Eu gosto da Rosinha. Olha, chega-te aqui. Carrega o jumento com os sacos todos, os sacos todos do dinheiro que tens guardado debaixo do soalho do moinho. O dinheiro todo? O dinheiro todo. É muito, Rosinha. Mas carrega todo e espera aqui por mim. Amanhã bem cedinho, que partiremos de manhã bem cedo. Vamos casar. Dá-me um beijinho. Amanhã eu dou no centro deles. Amanhã eu dou. Rosinha. Então? Faz-me aquela coisa, aquela bolo do pó mágico. Do pó mágico? Da farinha. Da farinha? Não sei. Dizem que à noite o amor ganha forma, como o pão dentro do forno. Polvilha com farinha e verás o verdadeiro amor. Sou eu, não sou a Rosinha. Já vês? Eu não vejo outra coisa senão o amor. Ela é mesmo, ela é tão querida como. Não vi outra coisa senão o amor. Amanhã cedinho, ela está aqui. Thank you.
todas as histórias de Era Uma Vez, nem todas as histórias de amor, todas acabam, todas têm um fim. Esta não foi eu que decidi o fim, mas acabou. Teve um fim. Um fim inesperado e trágico. As ceifeiras e os padeiros, ao fim de um ano, já andavam de candeia das avessas. O amor foi sol de pouca dura. As ceifeiras esconderam-se em casa. E os padreiros, esses, fugiram com a vergonha. Deus dá o pão. Deus dá a farinha. Deus dá a farinha, mas não amassa o pão. E os gameleiros, esses, velhos e cansados, ficaram tão desgostosos de amor que morreram. Morreram de paixão. Morreram na minha história. E agora tenho que os tirar da minha história. Vale manter um burro quando o homem. Padre, prefiro que os enterre. E a Rosinha? A Rosinha é essa? A Rosinha fugiu com o nosso dinheiro, com a nossa alegria. Mau grão, mau pão. Rosinha sempre foi mais teimosa que o burro do moleiro. Mas o raio deste burro sempre foi um teimoso. Eu disse que a minha história era triste, mas ainda ia acabar a rir. Pior é que a Rosinha foi embora e levou toda a minha alegria. Levou toda a alegria da aldeia. Levou-nos o que de mais importante tínhamos. Acreditar no amor. E eu, não venho cansado como os gameleiros, aqui fiquei, preso à seara, preso ao meu moinho, preso à minha história. Dizem que quando me enterraram, ainda cheirava à seara, ainda cheirava à terra, ainda cheirava às searas. As searas de todas as aldeias. Para Valgai. Há dias em que o vento é mais forte e ouvem-se os padreiros a picar pedra. Dizem que é pedra a chorar. O moleiro agora espanta os pardais e outros pássaros tais. Dizem que a seara já não dá centeio. Morreu de amor também.